Provavelmente a frase mais conhecida de toda a história da filosofia é a seguinte: penso, logo existo. Talvez ela seja também a menos compreendida, porque nunca vi tanta piada com essa frase. Penso, logo desisto, penso, logo resisto, penso, logo insisto, penso... Chegou a hora de conversarmos sobre a letra C do nosso vocabulário filosófico. E a palavra de hoje é... cogito. O cogito cartesiano, como é conhecido, é um tema trabalhado pelo filósofo René Descartes no seu livro Meditações Metafísicas. Ali, ele tenta encontrar as bases filosóficas para conhecer a verdade, para o conhecimento de toda a realidade. E ali, ele vai começar a pensar o seguinte: se a verdade existe, e provavelmente ela exista, ela deve ser clara e distinta. Ou seja, ela não deve enganar a mente do ser humano. Ela precisa se apresentar de uma forma muito universal para que, portanto, ela seja algo verdadeiro. Assim, ele vai tentar encontrar essa verdade a partir de um método. Esse método já foi assunto aqui de um vídeo no canal. Mas esse método, aqui na teoria do cogito, funciona da seguinte maneira. Você precisa duvidar de todas as coisas. Por que eu preciso duvidar de todas as coisas, Descartes? Porque se algo um dia te enganou, se alguma coisa um dia te mostrou que pode ser enganosa, provavelmente ela pode te enganar de novo. E se alguma coisa não me enganou? Ora, se ela dá indícios de que ela pode te enganar, também você tem que colocá-la em dúvida. Essa é a fase do pensamento cartesiano que nós chamamos de dúvida hiperbólica. Ou seja, é a dúvida que é aplicada a todas as realidades humanas, seja porque ela um dia me enganou, ou seja porque ela tem muitos indícios de que pode me enganar. Então, ele vai começar a aplicar essa dúvida a partir dos sentidos. O sentido humano é, notadamente, a área que mais nos engana. Quantas vezes você já não pensou ver algo e, ao se aproximar, era algo totalmente diferente? Quantas vezes, no meio da rua, por exemplo, você não foi cumprimentar uma pessoa que achou que conhecia quando essa pessoa se virou? Ai, desculpa a vergonha que eu passei. Quantas vezes você, ao chegar em casa também, não pensou sentir um cheiro de um certo tipo de comida e, quando chegou na cozinha, sua mãe, a outra pessoa que estava cozinhando, estava fazendo uma coisa completamente diferente? Quantas vezes seu paladar, seu tato e todos os seus sentidos foram confundidos? Então, se eles nos enganaram uma vez, bora colocá-los em desconfiança. Para Descartes, os sentidos não só nos enganam, como também alteram as nossas percepções. Aí, ele vai começar a colocar a sua dúvida em outras áreas humanas, como, por exemplo, as coisas que nós concluímos a partir da racionalidade, não somente dos sentidos. Então, ele vai introduzir a teoria do sonho. Bom, se eu penso que estou pensando certo agora, quantas vezes também eu não pensei estar numa realidade muito provável enquanto eu estava sonhando? E daí eu acordei e percebi que tudo aquilo que eu estava vivendo era apenas uma enganação ou produto da minha mente. Descartes vai dizer o seguinte: não há nada que me garanta que nesse momento eu esteja sonhando. Nada garante a você que está me assistindo agora que talvez você esteja no meio de um sonho. E nesse sonho você está assistindo um vídeo. E esse vídeo seja produzido pela sua mente, uma ficção. Ah, Bruno, mas então como é que você me explica que no sonho existem coisas que são absurdas, como, por exemplo, eu entro numa porta, saio em outro lugar, eu caio infinitamente num buraco, eu vejo as coisas um pouco distorcidas? E como é que você também me garante que as leis verdadeiras da natureza não são aquelas aplicadas no sonho e não essas que você está vendo agora? Ah, Descartes vai dizer: provavelmente existe uma coisa que não muda nem no sonho e nem no momento que eu estou acordado. São as leis matemáticas. Tanto no sonho quanto na realidade, um quadrado tem quatro lados. 2 mais 2 são 4. O número 1 sempre significa a unidade das coisas. É, então parece que te peguei, Descartes. Então ele vai dizer o seguinte: se o sonho não é suficiente para que a gente duvide de todas as coisas, eu te dou uma outra hipótese. A hipótese de que a sua razão, mesmo matemática, que parece ser muito correta, ou no sonho ou na realidade,
esteja sendo enganada por um gênio maligno. Esse gênio maligno seria alguém fora da realidade que está manipulando a sua maneira de pensar, fazendo com que você acredite nas conclusões matemáticas para que elas pareçam verdadeiras, quando na verdade elas não são tão verdadeiras assim. Se existe alguém manipulando a minha maneira de pensar, então até a maneira com que eu penso é errônea. Até a maneira com que eu concluo as coisas vai me levar a mentiras. Então nem mesmo a matemática, a geometria, a física são áreas de segurança para a verdade. Ah, então não há nenhum tipo de coisa que eu possa encontrar que seja totalmente seguro. Respira. Descartes encontrou uma coisa. Esse tal de cogito, que é o assunto do vídeo de hoje. A partir de todos esses exemplos dos sentidos, do sonho e até mesmo do gênio maligno, uma coisa eu não posso deixar de acreditar, de que eu posso duvidar. Eu duvido dos sentidos, eu duvido da realidade, eu duvido da minha capacidade racional, eu duvido até mesmo de que eu esteja duvidando. Mas no momento em que eu duvido de que estou duvidando, eu não paro de duvidar. A dúvida posta em dúvida continua existindo. Então, se eu sou capaz de duvidar, eu sou capaz de pensar. Por quê? Duvidar é uma atividade do pensamento. Aí ele vai encontrar a primeira base sólida da sua teoria filosófica. A primeira verdade clara e distinta: eu duvido. Se eu duvido, eu penso. Ah, mas se eu penso certo, ou se eu penso errado, se eu penso aqui, se eu penso deslocado em outro mundo, se eu penso a partir de uma manipulação externa, não importa. O importante é que eu penso. E para pensar, até mesmo para ser enganado, para pensar errado, eu preciso, antes de pensar, existir. Então ele chega à conclusão que é tão conhecida por nós, mas tão pouco entendida, como eu disse no início do vídeo. Eu penso, logo existo. O meu pensamento me revela a minha existência. Por isso eu posso colocá-lo como a base de todas as coisas que eu preciso encontrar e conhecer. O pensamento, então, é conhecido como o cogito cartesiano, porque ele é retirado de uma frase que ele escreveu em latim, que é a seguinte: cogito ergo sum, que não é nada mais nada menos do que a versão latina da frase penso, logo existo. E aí, conseguiu entender um pouquinho essa frase tão simples e tão complicada ao mesmo tempo? Diz pra mim aqui nos comentários o que você pensava sobre essa frase, se você entendeu, se não entendeu, que tipo de piadinha você já ouviu com ela? Não esqueça de me seguir nas redes sociais, deixa seu like, compartilhe o vídeo com seus amigos e sugere também aqui nos comentários que tipo de palavra você quer que eu trate nos próximos vídeos do vocabulário. Por hoje é só, até a próxima!